coração novo em ti, Senhor, faz-me. Aleluias, glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, meus irmãos e irmãs, bom dia. Quero pedir a você que você compartilhe esta mensagem, esta oração com o maior número de pessoas que você puder e que você se inscreva aqui no canal para ajudar o canal a crescer e a palavra de Deus chegar a mais e mais corações. Amém, pastora Jocenete, bom dia, Pai do Senhor. Bom dia, pastor, bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, nossas ovelhinhas. Nossas queridas. Que Deus abençoe grandemente a cada um, em nome de Jesus. Um bom dia, assim, bem especial, guardado por esse Pai maravilhoso. Amém, glória a Deus. E nós vamos trazer uma mensagem para dizer que a tua vitória já está determinada nos céus. Aleluia, né? Eu creio. Glória a Deus por isso. E essa palavra é uma palavra muito forte que vem aos nossos corações, da parte de Deus. Porque o nosso futuro, você sabe que a Deus pertence. Mas quem ama Jesus pode ter certeza de que Deus vai estar no controle e vai cuidar de nossas vidas, né? Verdade. Agora, vai cuidar agora, nesse exato momento e futuramente. Todo cristão tem motivo para ter esperanças no futuro. O amanhã pertence a Deus, por isso não tema nem fique ansioso com o amanhã. O Senhor está no controle de todas as coisas, inclusive do nosso futuro. Verdade. E você às vezes fica pensando, meu Deus, o que será que está acontecendo? De uma coisa eu tenho certeza, Deus, Ele está no controle e Ele há de lhe abençoar poderosamente para você não se perder pelo caminho. No Salmo 37, no versículo 37 e 38, diz: considere o íntegro. O íntegro é aquela pessoa que é correta diante de Deus. Ele diz: considere o íntegro, observe o justo. Ele está dizendo: preste atenção em quem é correto diante de Deus, em quem é justo diante de Deus. Há futuro para o homem de paz, mas todos os rebeldes serão destruídos. Futuro para os ímpios nunca haverá. Aleluia. Olha como é forte essa palavra. Então a vitória está determinada para quem? Para os que são mansos de coração, para os que amam verdadeiramente. Verdade. Para os que fazem a obra de Deus com determinação, independente dos obstáculos, das dificuldades. Você continua crente, continua não negando o nome do Senhor. Vou repetir esse salmo aqui, 37. Salmo 37, versículo 37 e 38. Considere, ele está dizendo, respeite o íntegro. Aleluia. Observe o justo, é Deus falando. Há futuro para o homem de paz, mas todos os rebeldes serão destruídos. Futuro para os ímpios nunca haverá. É a palavra de Deus. Então a palavra de Deus está dizendo que nós que andamos na presença de Deus, nós que ficamos na presença do Senhor, temos futuro, temos bênçãos para receber, temos maravilhas para acontecer em nossas vidas. Olha como isso é importante, a palavra de Deus nos trazer esse recado, né? Veja aqui, Jeremias capítulo 10, versículo 23. Eu sei, Senhor, que não está nas mãos do homem o seu futuro. Não compete ao homem dirigir os seus passos. Olha que coisa linda, Jeremias dizendo, eu sei, Deus, que o homem não tem o controle da sua vida, ele não pode dirigir seus passos. Já Provérbios diz assim: o planejar é do homem, mas o realizar é de Deus. Não é verdade? Aleluia. Olha Mateus capítulo 6, versículo 34. Portanto, não se preocupe com o amanhã, pois o amanhã trará suas próprias preocupações. Basta cada dia o seu próprio mal. Palavras de Jesus. Aleluia. Cristo, né? Jesus estava aqui dizendo algo tremendo assim: olha, você às vezes fica muito preso ao que pode acontecer no dia de amanhã, mas não se preocupe. Deus está dizendo, não se preocupe não, porque eu estou cuidando da situação, né? Ele está dizendo, quem está no controle sou eu. Aleluia. E Deus, Ele tem realmente essa vontade de que a gente compreenda que Ele é o nosso Pai. E como nosso Pai, Ele cuida de nós. Ele alimenta nossas vidas. Ele cuida da gente, porque Deus sabe que as preocupações, quando elas são muito grandes, às vezes distancia a pessoa de Deus. Verdade. Não é verdade? Vamos ver aqui no livro de Tiago, no capítulo 4, nos versículos 13, 14, 15 e 16. Ouçam agora, vocês que dizem, hoje ou amanhã iremos para esta ou aquela cidade. Passaremos um ano ali, faremos negócio e ganharemos dinheiro.
Vocês nem sabem o que acontecerá amanhã. É verdade. Que é a sua vida. Vocês são como neblina que aparece por um pouco de tempo e depois dissipa. Em vez disso, deveriam dizer: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto ou aquilo. Agora, porém, vocês se vangloriam das suas pretensões. Toda vanglória como essa é maligna. É forte. Não diga hoje estarei aqui, amanhã estarei aqui, farei isso, farei aquilo, se não colocar antes dizendo, se Deus permitir. Aleluia. Se o Senhor Jesus for comigo, sempre dizendo que a sua vida está no controle de Deus, né? Porque muitas vezes os planos são fracassados, porque nós queremos realizar os planos, queremos ser abençoado, queremos que Deus determine a nossa vitória, mas não falamos com Ele. Verdade. Né? Jeremias 29:11, presta atenção o que é que Deus diz. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Então a sua vitória já está determinada no céu quando você coloca Deus à frente da sua vida. Quando você diz, Deus, eu quero que o Senhor esteja comigo nessa ou naquela situação, que o Senhor me ajude nessa ou naquela situação. Porque na verdade, meus amados, nós somos muito limitados. Hoje estamos aqui, amanhã podemos não estar. Verdade. Os projetos que a gente faz para nossas vidas podem não ter a aprovação de Deus. É verdade ou não é? Verdade. Então nós temos que ter a consciência disso, da nossa fragilidade. E nós temos um Deus, um Pai. E a esse Pai nós devemos toda satisfação, toda adoração, todo respeito, toda reverência. E é por isso que os nossos projetos, os nossos planos têm que ser colocados na presença dEle. Porque Deus se agrada daquele que coloca Deus à frente de todas as coisas. Romanos 8:28. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daquele que o ama, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Veja o que é que diz essa palavra. Deus age em todas as coisas, quer dizer, todas as situações da vida, para o bem daqueles que o amam. Então, quando nós amamos a Deus, aquilo que para nós parecia ruim, Deus vai transformar em bem. Há uma situação complicada, uma situação difícil. Deus já determinou a vitória. Já determinou. O crente, ele tem essa grande vantagem de ter o controle de Deus sobre a vida dele quando ele verdadeiramente coloca nas mãos do Senhor a sua vida. Quando ele vigia, quando ele ora, quando ele se consagra, quando ele coloca a sua vida no altar, quando ele não faz mal a ninguém, quando ele não deseja mal a ninguém. Ele tem isso aqui. Tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Esse ama é entendido pela obediência. Quando você é obediente a Deus, quando você faz aquilo que você sabe que vai agradar a Deus, né? Nós não podemos tentar viver uma vida desagradando a Deus, porque com certeza Deus não vai ouvir as nossas orações. Paulo escrevendo aos Filipenses, no capítulo 3, versículos 13 e 14, veja o que foi que ele disse. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando as que estão adiante, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Paulo está dizendo assim, olha, eu já deixei para trás, porque para mim agora importa prosseguir a minha caminhada. Aleluia. Para o grande encontro com Cristo Jesus, com Deus, na Nova Jerusalém. Em outra passagem, Paulo vai dizer, deixei tudo para trás, abandonei tudo. Paulo era um produtor de tendas, era um homem da escola de Gamaliel, era um filósofo, era um poliglota, falava muitos idiomas, e deixou tudo para seguir o Nazareno das Aleluia. Aldeias. O Nazareno da humildade, aquele que tocava os leprosos, que tocava nos mortos, aquele que ressuscitava. Olha só que coisa. E ele diz, já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Eita glória. Então nós temos que ter essa determinação de sabermos que grande será o galardão daquele que segue os caminhos de Deus. Aqueles que seguem sabendo que Deus está no controle de suas vidas e que Deus os abençoará. Então a sua vitória já está determinada no momento em que você é obediente. No momento em que você faz o que agrada a Deus. Amém, queridos? Amém. Chegou a hora da nossa oração.
E nessa oração nós vamos orar e vamos pedir a Deus que nos ensine a sermos obedientes. Vamos dizer para Deus, Santo Deus, Eterno e Poderoso Pai. Sim, meu Pai. Paizinho querido, Deus amado, nosso pedido ao Senhor é para que o Senhor toque os nossos corações, nos fazendo obedientes, Pai. Nos ensina, Pai querido, a obedecer a Tua voz. Sim, meu Pai. A sentir a Tua presença. Sim, sim. A estar, Deus, na obediência, tudo aquilo que o Senhor tem determinado para nossas vidas. Pai, nós não queremos andar fora da Tua presença. Não queremos estar distante do Senhor. Aleluia. Por isso nos ajuda, Pai. Sim, meu Pai. Faz, Senhor, uma mudança em nossas vidas. Sim, sim. Nos torna crentes perfeitos para estarmos na Tua presença, louvando o Teu nome, engrandecendo o Teu nome, Deus. Tu sabes, Pai querido, Deus amado, o quanto nós amamos o Senhor e como somos felizes com a Sua presença. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado, as nossas vidas. Abençoa. Dirige os nossos passos, os nossos caminhos. Sim, Senhor. E fala aos nossos corações de uma maneira tremenda e poderosa. Aleluia. Porque grande e maravilhoso é o Teu santo nome, Deus. O Senhor é grande. E nós precisamos, Pai querido, da Tua mão estendida sobre nossas vidas. Do Teu olhar misericordioso, Deus. Porque o Senhor sabe, Deus, que nós temos vontade de fazer a Tua vontade, mas é grande a luta, Pai. Por isso, abençoa cada um dos filhos e filhas que nos acompanham, Senhor, nesta oração da manhã, neste momento de oração, de consagração, Senhor. Pai, eu te peço, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor abençoe todos os irmãos e irmãs, as mulheres de oração, os obreiros. Senhor, abençoa os pastores da Pão da Vida, as pastoras, teus filhos e filhas, que com amor no coração fazem a Tua obra. Sim, abençoa cada ovelhinha querida que o Senhor tem nos dado para tomar de conta, as nossas moderadoras, nosso moderador Paulo Almeida, abençoa todos, Deus. Cuida de nós com carinho, papaizinho. Pai, livra-nos de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Abençoa Teus filhos e filhas que são dizimistas e ofertantes desta obra, que com amor no coração fazem a Tua obra, Deus. Todos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, e todos que amam esta obra e que pedem oportunidade para ajudá-la. Os que oram por nós, Pai. Abençoa, Deus. Recompensa Teus filhos e filhas por este grande amor que o Senhor tem colocado no coração deles e delas. E eu quero pedir pelas mães, pelas mães que estão com seus filhos nas drogas, Deus, pelas mães que estão com seus filhos afastados da igreja, pelas mães, Deus, que sofrem tanto, Deus, que pedem tanto. Pai, eu peço, ouça, Senhor, a oração de cada uma das Tuas filhas e determina, Pai, a alegria de Te servir, das Tuas filhas e filhas, para que sejam felizes, Senhor. Atende, Deus, a oração da Tua filha, do Teu filho que chora por causa da família, que clama por causa dos filhos. Estende a Tua mão santa e determina a libertação. Determina, Deus, que eles serão libertos em nome de Jesus, porque a Tua palavra diz, se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis felizes. Liberta a todos, meu Deus, no nome santo de Jesus Cristo. É o que pedimos e agradecemos. Em nome de Amém. Jesus. Glória a Deus. Louvado seja, meu Paizinho, Teu santo e poderoso nome. Amém. Senhor. Amém, amados queridos. Compartilhe com as pessoas que você ama, com os seus grupos, com as suas redes sociais. Inscreva-se aqui no canal e nos ajude a fazer esse canal crescer e ser canal de bênção na vida de outras pessoas. Forte abraço, beijo no coração, um abraço cheio do Espírito Santo de Deus para a sua vida. Sim, ó. É, sim. Bom dia bem especial, né, pastor? Nós nos encontramos daqui a pouquinho no culto do lar. Beijo nas nossas ovelhinhas. Ó. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Deus abençoe, amados. Fica na paz. Muito obrigado, Deus abençoe.